Salve, amante da natureza! Eu sou o Eliseu Eu sou a Lana. e nós somos do canal Natureza Natureza Sobre Sobre Rodas. Rodas. Galera, nós estamos aqui no canal dos Trem da Roça. Trem da Roça, Aline e Elton, grandes amigos nossos. É um prazer estar aqui no canal de vocês, para poder falar um pouquinho de vocês. Canal top, amigos nossos. Tem muito vídeo bom aí, né, Show amor? de bola! Ó, nós queria falar para vocês que estão inscritos aí no canal dele, dá uma visitadinha no nosso canal. Aqui nós temos um canal sobre natureza, bem Reciclagem de reciclagem. pneu. É que protege o meio ambiente e gosta da natureza. Pronto, Sim, para resumir. isso mesmo. E o nosso plano é viver autossustentável. É, Então igual a Aline e o Elton aí, ó. Tem nós a temos as nossas hortas chácara. aí, ó, do quintal que É, estamos não é dando uma. muito, mas dá pra gente. Tem as nossas reciclagens Tá, que a mostra aí gente os pneus faz. que a gente Tem uns pintou. pneus aqui que estão sendo pintados e arrumados. Estamos arrumando aí do quintal O também. quintal também está sendo arrumado, ó. Tem bastante espaço no quintal. Olha o tamanho das pimentas aqui, dá uma mostrada Estamos aqui, ó. pimentas. Olha o tamanho das pimentas que vamos colher já em breve, fazer um molhinho de pimenta. Bastante coisa, hein, galera? E é isso aí, galera. Então, Gostamos de natureza, você venha curtir nosso canal aí, tá bom? isso. Um vídeo bem rápido, só mesmo para chamar vocês É, a aí. gente queria agradecer eles aí, um Agradecer. E você que beijo, um conhece o nosso abraço. canal também, se inscreve no canal deles também. Nós E é estamos isso no canal mesmo, fazer dele, uma parceria mas aí. exatamente. Parceria para nós estar tá fazendo aí o canal crescer e também para mostrar aí para vocês a natureza como ela é de verdade, beleza? Verdade. Beijo, galera. Eu vou mostrar nossas plantinhas agora, tá? E aí vocês vão ver aí o que que nós fazemos aqui no nosso quintal. E galera, a gente tem um tomatinho, que é aquele pequenininho, né? Ele tá meio feinho. A gente vai dar uma correção no solo. Daquele bem pequenininho, tomatinho. Isso aqui é açafrão da terra. Tá lindo, lindo, lindo. Vamos terminar de pintar esse aqui hoje. Vai pro vídeo, subir pro YouTube em breve. É, o açafrão da terra é bem Ó, isso aqui são as saudável. nossas pimentas. Tem a cambuci, ó. Olha aqui, tem a bem vermelhona lá, ó. Tem a cambuci, tem a pimenta biquinho. Tá aqui a nossa Exatamente. pimentinha. Isso daqui é Pau doce. uva japonesa. Eu chamo de pau doce, que é melhor. Só pode. Mas é o nome científico, hein, O nome gente? científico é Ó, a pau mente doce. poluída. Só pode. Isso aqui é menta. Tá Isso, até muito florindo bom, já a hein? menta. Menta, Bom show de demais. bola. O nosso pezinho de morango. Nosso morango já tá querendo dar uns moranguinhos Sim, aí. tem que dar uma Ó, ajeitada dando neles. moranguinho. Isso aqui é o nosso capim-santo, que a gente come bastante. Deu pra perceber, né? Tá baixinho. Come? Ô, faz Estamos chá. comendo capim também aqui, hein, galera? Só pode, hein? Só Come come capim aqui, só pode. chá, quis Faz chá. dizer. Ó, esse é lichia. A lichia. Temos mais pé aqui de Tomate. tomate. Aqui a taioba, o Elton nos ensinou que isso aqui Isso, nós perguntamos é aí a pro Elton. flor. Isso aí é a flor da Obrigado, taioba. Elton. Valeu pela dica. Isso aqui é o nosso pezinho Maçã. de maçã que ganhamos de uma inscrita do canal. Isso daqui é abacate. Tá lindo. Isso aqui é a nossa horta, Nós né? já Que a gente mostramos para brincou. vocês. Tem pimenta, pimentão. Tem Tem coentro coentro. Ah, tem também. orégano. Tem orégano. Ó, tem Isso orégano. mesmo, Tem tem o poejo. poejo. Tem nossos chazinhos também, né? Sim, tem. Aqui é o quintal, ó, o maracujá. Ó, maracujá. Já tá querendo soltar as primeiras flores. Querendo soltar já, ó, tá Ó. lindo. Olha aqui, as flores já saindo. Ó, que legal. Muito legal, né? É dois tipos de maracujá, é o doce e o azedo, né? Sim. A gente plantou esse aqui, pezinho de Mamãozinho. mamão, tem amora. Esse pé amor, esse pé é desconhecido. Esse aqui eu não sei qual que é. Desconhecido. Já vai estar Tem enfeitado. mais Tem tomate. mais tomate, que eu amo tomate, olha aqui. Tem mais tomate lá embaixo. Tem o nosso Tem tomateiro um lá, pezinho de amor. coco. Tem um pezinho de coco Que não vai ficar aqui. aqui, depois ele vai sair daí. É, tem Uma uma. bananeira gigantesca. Isso, tá uma bananeira que passou da casa. E é O isso outro aí. maracujá. Esse aqui é o maracujá doce. Esse é o E doce e esse é esse o é o azedo. azedo. Então os dois estão juntos. E vamos ficar tudo aqui nessa Tem faixa alecrim, aqui. ó. Tem um alecrim. Tem um alecrim dourado. Ó. É isso aí. E é Despede isso aí. aí, esse é o nosso humilde quintal, né? Quero mandar um abraço pro Elton e Aline por dar esse espaço aí no canal de vocês. Um grande beijo, vocês são demais. Amamos vocês, ó.
Show! Beijo. E se Se vocês inscreva no quiserem, nosso canal. se quiser acompanhar a nossa saga da venda dessa casa e a mudança para a chácara, igual o Elton fez aí com a Aline, nós vamos estar mudando e começando do nada, do zero assim também. É isso mesmo. Então, Vamos vocês quiserem construir a acompanhar, nossa chácara. Vai lá no nosso canal, beleza? Valeu, até Tchau, o próximo galerinha. vídeo. Tchau! Beijo.